Isso tudo são evidências contra o seu marido. Bom, a senhora diz que foi maltratada, torturada psicologicamente, privada do seu direito de ir e vir, mas a senhora disse que foi casada com Fernando Lavassi durante 7 anos. Por que você está fazendo isso agora? Você não entenderia. Eu resolvi que teu coração tem que parar de bater. Ele vai parar de bater. Alguém esteve no seu quarto até a noite? A minha tia. Meu marido. Eu sei quem você é. Preciso fazer uma transferência entre duas contas numeradas em bancos europeus. Você pretende roubar o seu marido? Está na hora de você sair fora do circuito.